Hoje você vai conhecer uma ferramenta que vai tornar o seu desenvolvimento front-end até 5 vezes mais rápido. Fala, moçada! Aqui é o Tárcio, e se você é novo no canal e gosta de ferramentas para te auxiliar no desenvolvimento do dia a dia, considere assinar o canal e ativar o sininho para acompanhar nossos conteúdos inéditos a partir de agora. E ó, um recado especialíssimo, não só para você que já é inscrito no DPW, mas se você também chegou aqui agora. Se você gosta de CSS e quer conhecer em breve algo sensacional relacionado a CSS, dá uma olhada no link que está aqui embaixo para você cadastrar o seu e-mail e em breve receber uma notícia excelente. E a ferramenta que vamos ver hoje é o Responsively. Ele, alegadamente, acelera em até 5 vezes o tempo de desenvolvimento do front-end. Vamos analisar a ferramenta, vai ser a primeira vez que eu vou olhar o Responsively, vamos dar uma olhada no site dele, eu vou instalar e usar pela primeira vez e vamos ver quais serão as considerações dessa ferramenta que promete ajudar bastante no desenvolvimento front-end do dia a dia. Então, moçada, já estou aqui no site do Responsively, o link vai estar aí na descrição do vídeo. É a primeira vez que eu estou acessando o site, então vamos dar uma olhada aqui. É Develop Responsive, tá. Desenvolvimento de aplicativos responsivos 5 vezes mais rápido. Interessante, hein? Interessante. Uma ferramenta que todo desenvolvedor front-end deve ter. Muito bem. Aqui tem o link de download, mas antes vamos dar uma olhada. Parece que se trata de uma ferramenta que mostra vários viewports diferentes para ajudar, para agilizar a visualização aí, né? Então, Instant Preview, exatamente. Developer First, ok. Open Source, muito bom. Tudo bem, um coach aqui para falar que ele poupa nosso tempo. Oh, interessante. Aqui ele tem uma navegação espelhada, né? Tudo que você faz em um, ele faz em outro. Algumas opções aqui, tá bom, já me convenceu. Ah, tem como extensões também, né, extensões para os navegadores. Mas vamos fazer o seguinte, vamos baixar aqui e usar realmente o programa. Então vou clicar aqui, fazer o download, instalar e já volto para mostrar como é a coisa. Você está a um passo de aprimorar a sua velocidade de desenvolvimento. 2000 anos depois. Então, aqui está o Responsively, o aplicativo que a gente baixou, né? Ele automaticamente já abriu aqui alguns dispositivos na página do Google. Então, não escolhi nada, ele veio exatamente dessa maneira. Vamos colocar um site melhorzinho que o Google aqui, né? Ah, interessante, ele já abre em todos os dispositivos selecionados aqui direitinho. Então, vamos ver essa sincronia, muito interessante, gostei dessa sincronia. Realmente, dá para ver algumas coisas bem interessantes aqui de uma maneira mais rápida. Vamos explorar aqui para ver o que, que é, aqui vamos ver o que, que acontece em cada botãozinho desse daqui, para que serve. Open DevTools. Ah, interessante. Então, será que se a gente mudar aqui alguma coisa, ele muda também no espelhado? Deixa eu aumentar um pouco aqui, deve estar pequeno aí. Acho que não... Ah, dá sim. Legal, vamos ver aqui então. Ele parece que já vem numa espécie de dark mode aí, não sei se tem como trocar, né? Então vamos ver aqui. Cadê o parágrafo que a gente estava mexendo? Não, peraí. Vou colocar aqui. Temos esse parágrafo. Cor vermelha. Só para esse, é, não trocou. Quando se mexe aqui, ele troca somente no próprio elemento. Aqui foi um estilo inline, né? Vamos tentar na própria classe, vamos ver o que, que ele faz. É, ele atualiza somente naquele próprio device, mas tudo bem, imagino que numa situação de debug, vamos supor, a gente está vendo aqui em várias telinhas, vários viewports diferentes, a gente encontra algum bug nessa tela aqui, por exemplo, realmente faz sentido fazer uma alteração e refletir somente aqui, eu até entendo, tudo bem. Mas achei interessante, então esse primeiro botãozinho aqui, abrir as DevTools, ele já abre direcionado no dispositivo que se quer, né? Ah, aqui dá para tirar um screenshot, legal. Full page screenshot, ah, entendi. Então aqui ele vai tirar um screenshot, no caso seria desses dois artiguinhos aqui. Se a gente clicar em full page screenshot, ele vai tirar da página inteira. Tilt device, ele troca, legal, trocou orientação aqui. Disable Mirroring.
coloquei aqui. Quando eu scrollo, agora todos atualizam junto, menos ele. Bem interessante também. Maximize. Ah, então agora se você quiser ver mais detalhes, assim, não quiser ver todas as viewports lado a lado, ele deixa uma exibição diferenciada aqui, né? Como se fossem abas. E aí dá para ver melhor. Mas como que volta isso? Minimize. Ok, bem facinho. Aqui tem o nome do dispositivo e a resolução da viewport de cada um. Lembrando que esses daqui ele mesmo colocou, não escolhi nenhum desses. Vamos ver o que é aqui. Mutar o áudio. Ok, se o site tiver áudio, você consegue mutar. Aqui em cima são controles normais mesmo. Por exemplo, vamos acessar aqui o artigo. Ele atualiza para todo mundo. E aí tem os controles de voltar do navegador, atualizar a página inicial. Olha, eu tô gostando até agora. Vamos ver o seguinte. Que botão é esse aqui? Ah, então aqui é onde se escolhe os dispositivos. Então a gente pode customizar. Ah, então aqui ele vem com uma série de dispositivos, tamanhos de viewport de dispositivos já pré-configurados nele, e a gente simplesmente escolhe o que a gente quer usar. Então vamos colocar, por exemplo, iPad Pro. E a gente dá um close, ele automaticamente colocou aqui. Bem interessante, bem interessante. O tipo de layout, horizontal. Será que era para ter uma barra de rolagem aqui? Não tô vendo. É. Esse horizontal aqui, não entendi direito qual é o sentido dele. Em teoria, eu deveria poder scrollar isso horizontalmente, né? Talvez haja uma maneira, eu que não tô sabendo. Se você já usou o Responsible e sabe como faz isso, coloque aí nos comentários, fazendo um favor. Então, aqui é o individual, que é exatamente aquela visão que a gente já tinha visto também. Essa horizontal, que pena, hein? Engraçado, eu deveria ter uma maneira de scrollar aqui na horizontal para ver tudo, né? Então vamos deixar o Flex Grid, dá para recolher e abrir mais espaço, exatamente dessa maneira, ok. Olha, interessante, realmente, o que ele colocou lá que acelera o tempo de desenvolvimento, pode ser, tá? Pode ser, eu diria mais um tempo de debug, mas talvez o desenvolvimento também, tá? Não sei se tem uma maneira de colocar o Live Reload aqui, se usando os Live Reloads que já temos disponíveis aí, as várias técnicas, ele afeta aqui também. É um teste a se fazer, de repente, num vídeo futuro aí, né? Então, a gente tem alguns filtros aqui também, por exemplo, só Android, só desktop. E por que ele manteve aqui então pequenininho? Não, entendi. Só desktop. Ah, entendi. Muito bem. Então aqui não temos nenhum dispositivo Apple, nem Android, nem Windows. Juntamente com esse daqui. Eu entendi o que, que aconteceu. O que acontece é que ele não está marcando o filtro que a gente coloca. Por exemplo, a gente coloca clique em desktop. Era para estar marcadinho aqui para a gente ver. Que aí a gente colocaria desktop mais Windows, por exemplo. E aí ele mostra essa tela aqui. Desktop mais Android também. Como ele não está colocando a marcação aqui, parece que dá para clicar e que nada está acontecendo. Mas é porque está com esse filtro aqui. Então se a gente desmarca, aí sim, dá para a gente clicar aqui e ver essas diferenciações. Esse outro botão aqui, então, seria o quê? Algumas preferências, tá bom. Aqui temos desabilitar o SSL, abrir aí a última página durante a navegação. Aqui temos... Ah, muito bem. Então, realmente, se tratava de um Dark Mode, que ele estava aqui já por default, né? Dá pra gente escolher. Gostei desse Dark Mode, vamos deixar aqui. Algumas opções pro screenshot, né? E questão de permissões aqui dá para configurar também. Vamos ver aqui então. Olha, ele tem extensões, muito interessante. Se a gente colocar no help aqui, procura extensão no App Store e copia o ID da extensão para cá. Entendi, entendi. Parece então que ele tá rodando aí por cima de um Chrome ou pelo menos alguma engine que admite tudo que o Chrome admite. Então, se a gente, por exemplo, quiser instalar uma extensão para trabalhar com Vue, que foi exatamente o que ele mostrou aqui, a gente coloca e quando der um inspecionar ele vai aparecer também. Essa última opção aqui, ah, interessante, dá para a gente fazer um throttling da rede, simular um offline, um 3G, alguma coisa do tipo, limpar o cache e até usar um proxy, bem interessante, em alguns casos é preciso sim. Vamos voltar aqui então para esse, a gente tem 5 devices. Ah, e ficou faltando aqui em cima. O que será que todos esses botões fazem? Vamos ver. Mudar a cor do esquema. Pouco adiantou aqui no caso. Scroll down. Também não fez nada. O que será que era? Ah, ele tava travadinho aqui, não sei porquê. Mas agora que tá o mirroring funcionando direitinho, se a gente der um scroll down, ele vai para baixo.
É, ele tá um pouco bugado ainda. Não sei se isso daqui é um alfa, alguma coisa assim, tá? Mas ele tá um pouco bugadinho. Mas eu entendi, a intenção aqui era que a coisa rolasse pra cima e aqui do lado rolasse... Ah, agora funcionou. É, tá um pouco bugado, mas eu entendi. Pra não ter que interagir aqui diretamente, se quisesse scroll up, scroll down, ele faria desse jeito. Take screenshot, como a gente viu. Tilt devices. Interessante. Aqui ele vira todos de uma só vez. Essa opçãozinha em cada um aqui, ó, aqui a gente virou só um, só que usando desse jeito, ele vira para todos de uma só vez. Aqui é mutar todos, inspecionar elemento, aqui ele permite... É, parece que é igual o outro também, né? Ah, veja bem, inspecionar elemento dele tem uma coisa diferenciada aqui. A gente consegue selecionar aqui nesse drop-down qual é o device que a gente vai inspecionar. Ele troca aí o código conforme a gente coloca ali. Bem interessante também. Vamos ver o que é esse óbvio. Ah, trocar para o Touch Mode. Muito interessante. Ah, agora sim está começando a fazer mais sentido, porque em dispositivos móveis aqui, né, simulando a viewport do dispositivo móvel, faz mais sentido isso também. Mas como volta? Ih, não sei. Talvez seja um bug também. Deixa eu tentar recarregar a página. Rapaz, travou tudo aqui. Deixa eu tentar dar um enter novamente. Ah, agora sim. Olha, tá meio bugadinho, tá, mas funciona. Se clicar 200 vezes ali na opção, ela funciona assim. Então esse outro aqui é zoom in e zoom out. Ok, eu pensei que seria nas próprias páginas, só que... É, de certa forma é nas próprias páginas, né? Tá fazendo zoom aqui nessa própria área aqui, né? Vamos chamar esse canvas de viewports aqui, mas acaba influenciando o que coloca ali também. O 100% seria isso daqui. Agora sim, agora sim. Então no 100% dá para ver dessa maneira. Mas acredito que para um debug visual a gente pode realmente começar com um zoom menor e aí identificando o bug que vai aparecer, identificando a coisa que está errada, coloca o zoom 100% e foca aí com as DevTools para ver, para tentar consertar o que está aí, né? Então, fazendo uma pequena revisão, temos para cada device aqui, né, para cada viewportzinho, algumas opções bem interessantes. Temos aqui em cima opções gerais que influenciam a todos. Aqui, por exemplo, a gente pode rodar todos os dispositivos e vai. Aqui vai um por um. Nesse painel a gente consegue customizar os devices que a gente está usando, sua apresentação e até com filtros. Aqui a gente tem algumas opções a mais, inclusive o visual aqui e a parte de screenshots também. Isso daqui para fazer evidências de bug visual é bem interessante. Temos a questão de extensões que dá para complementar aí e a parte em que é possível customizar algumas coisas para fazer testes, por exemplo, fazer um throttling da rede, limpar o cache e até um proxy que às vezes é muito útil mesmo. Essas são as principais opções do Responsibly e, por enquanto, não sei se ainda é um alfa, a gente pode até voltar no site para ver do que se trata. Ele está um pouco bugadinho, mas no final acaba funcionando. Eu vi lá no site que também tem a parte de extensões, então, por exemplo, a gente poderia colocar ele no próprio Chrome, mas hoje vamos abordar principalmente o próprio app. É bem tranquilo de instalar, bem tranquilo de usar e vou dizer que concordo com eles. Não sei se aumenta a velocidade de desenvolvimento em 5 vezes, né? Eles colocam 5 vezes lá, mas realmente ajuda bastante e é uma mão na roda com certeza. E aí, gostou do Responsibly? É, apesar de um bugzinho ou outro, aparece uma ferramenta muito promissora. Eu pessoalmente gostei. Vamos dar uma nota 7,5 a 8, vai? Vamos colaborar com o pessoal. E vou procurar acompanhar aí na medida do possível para ver se esses bugzinhos são resolvidos e novas features são lançadas também. E lembre-se, se você gosta de CSS, dá uma olhada no link aqui embaixo para você dar uma olhada e cadastrar o seu e-mail para receber uma surpresa em breve. Então, muito obrigado e a gente se vê pela web. Valeu!